Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Hoje eu vim fazer um vídeo muito bacana, diferente e que algumas de vocês me pediram muito para fazer. Então eu resolvi começar fazendo esse vídeo mostrando apenas uma parte do que vocês me pediram, que é o tour pela minha casa. Como a minha casa ainda está em fase de reforma, a gente está terminando de construir, não tem como eu mostrar tudo porque eu quero mostrar para vocês já tudo concluído. Mas tem sim os cômodos da casa que já está pronto, que já está do jeitinho que a gente queria e que eu vou mostrar para vocês aqui então fazendo o tour. Então eu resolvi começar fazendo o tour mostrando para vocês a minha sala, que é um cantinho que a gente gosta muito de ficar, que acho que tirando o quarto que a gente gosta que dorme, que tem as roupas, maquiagem, que eu fico muito tempo lá. Depois vem a sala, que é o lugar assim da casa que eu mais gosto, que a gente passa final de semana, reúne familiares e depois vocês vão entender um pouco o que eu tô falando, que é muito gostoso reunir a família ali na minha sala, que agora eu posso reunir a família, eu tenho muito espaço. Então, o ambiente da casa que a gente ama mesmo, gosta bastante, tem prazer em ficar e com certeza é o cantinho mais especial da casa. Então, eu vou começar fazendo o tour da casa, iniciando pela sala. Eu vou estar mostrando para vocês de cômodos por cômodos, que eu acho que eu vou fazer de tudo, vai ficar um vídeo muito longo e eu não quero, e aí vocês vão acabar enjoando e vão acabar pulando, e eu não quero isso. Mas como vocês me pediram e eu sei que vocês estão um pouco curiosos, eu vou mostrar para vocês a minha sala, como que ela é. Não é nada demais, é uma sala simples, como vocês vão ver que não tem nada demais. Mas eu vou compartilhar com vocês então esse espacinho da minha casa que eu gosto muito e é assim um cantinho muito especial. Então, se vocês querem ver como é essa sala, curtir esse tour, continuem aqui comigo e vamos lá. Porta da sala, ó, aqui é a porta, que é a entrada, tá? Toda branquinha, tem o tapetinho no chão. Aqui fica uma persiana que já vindo entrando na sala. Vem a persiana, tem uma persiana aqui, que é na janela, bem grandona. Ó. Aí aqui vamos ter uma poltrona. Essa poltrona, na verdade, eu ganhei do Dia das Mães. Era para ficar lá no meu quarto, só que ainda não tem muito espaço para ela lá. Eu resolvi trazer e deixar ela aqui na sala. Olha que linda essa poltrona, gente. E aqui, logo mais, vem a parte favorita, que é o sofá. Ó, sofá família mesmo, é o espaço que a gente mais curte da casa, que ele é todo grandão assim, ó, super gostoso de ficar nele. Olha que lindo. Esse é um sonho de consumo que a gente tinha mesmo, de ter um sofá bem espaçoso. Ele é retrátil, ele vai em tanto para frente, ele vai para trás, ele fica todo curtinho e vem para frente. Ele vive assim para frente porque cada um tem o seu lugar, então ele vive assim. Aí aqui logo mais no cantinho tem esse negocinho de pôr suco, as coisas de apoio, os controles. Esse cantinho aqui, fala nada não, mas é um cantinho onde eu guardo minha bola de pilates, uns pezinhos pra fazer exercício, que tá aqui meio que aposentado, encostado, que raramente eu faço agora, mas tá aqui, uma hora eu faço, vou voltar a usar ele em casa. Aqui tem a parede, que tem esse quadro da família, ó. Acho que tá dando reflexo da luz. Deixa eu vir mais de lado para vocês verem aqui. O quadro da família. Aqui, esse quadro lindo. Todo mundo fala dele, que é o quadro que a gente tem da família. Eu, meu marido e minha filhota. E aqui nessa parede a gente tem essa textura. Vocês vão conseguir ver de perto, se eu não me engano, ó. Ela é toda textura de flor, tá vendo? Olha que linda. E ela tem esse detalhe de flor. E a gente pintou ela de vermelho. No início ela era marrom, mostarda, coisa mais horrível do mundo. E a gente não gostou e resolvemos dar esse contraste do vermelho com o begezinho aqui, ó, do gesso. Então ficou bem bonito, ó, essa textura vermelha. Aí aqui eu tenho esse porta é um negocinho de, não sei como dizer o nome pra vocês. Ele é pra guardar fotos, colocar fotos. É tipo um porta-retrato gigante, onde tem foto de toda a família. A gente aqui na praia, a Dudinha pequenininha, a família. Então aqui, ó, mostrando pra vocês as fotinhas. Eu dando uma de modelo. Meus pais, meus irmãos, minha cunhada, no casamento do meu irmão. Aqui a Dudinha de novo, Dudinha. Então aqui, ó, meus pais, a Dudinha, bebezinho.
maridão. E aqui é onde eu coloco as fotos que a gente mais gosta, as favoritas, para quem chegar em casa e ver um pouquinho da família. Então, fica aqui esse porta-retrato lindo, que eu adoro ele. E ainda ele tá pequeno, eu queria maior, porque ficou pouco as fotos. Aqui um porta-chaves, né, para colocar a chave de carro da casa. Ali é onde vai pro corredor, já pra cozinha e pros quartos, mas aqui eu vou ficar pro próximo tour de outro ambiente da casa. E aqui, onde fica a estante, com a TV. Então aqui na estante eu coloquei esse vasinho lindo de flor, que eu comprei com uma prima nossa, que ela faz à mão, feita à mão mesmo, artesanato, ó. Não é de verdade, mas eu achei lindo, ela vem com esses raminhos lindos. E super prático de ter em casa, não precisa se preocupar em ficar lavando, molhando a planta toda hora. Quadrinho da família, esse detalhezinho de enfeite, mais um quadrinho, namorado, eterno namorado. Aqui a gente deixa as bíblias, né, quando a gente vai pra igreja a gente usa. Esse aqui é um álbum do Templo de Salomão, que a gente tem aqui, tem as fotos muito lindos. Aqui, foto com minha mãe. E aqui quando a gente foi pra praia também, em Caraguatatuba. Muito legal, cidade lá. E isso aqui é uma coisa que eu não consigo tirar da minha estante, que são esses capacetes que meu marido sempre deixa aqui. Não tem jeito, é mal de homem, né? Ai, fazer o quê? E a TV, que a gente assiste aqui. E esse tapete no chão da sala, que é o nosso tapetinho também, onde a gente... Eu gosto bastante desse tapetinho, muito gostoso. Principalmente nos dias frios, né? No calor não é muito bom não, mas nos dias frios ele é muito bom ter aqui. A Lailinha adora. Essa é a visão da sala, ó, que vocês têm, tá? Ó, quando você entra aqui, a nossa sala, que vocês tanto pediram, mas não tem muita coisa não de diferente pra se ver. É uma sala simples, a gente ainda... Esse piso todo branco, que eu me arrependi de colocar. Mas muito em breve eu quero colocar o laminado. Porque vai ficar muito mais bonito e muito mais prático de limpar. Então, quando for feita a reforma, a gente vai estar apoiando o piso laminado. E eu vou estar mostrando para vocês também em um outro tour de reforma, quem sabe. Mas essa é a minha sala, gente, que vocês tanto me pediram. Não tem segredo, é simplesinha, a Duda ali. Ó, ali já é o corredor, então, que vai pra lá. E essa é a sala, gente. Não tem muito... Não tem muito nada de diferente e especial. Mas é algo que a gente sonhou bastante. E esse cantinho é o nosso favorito da casa, com certeza. Tirando o quarto pra dormir, né? E esse é o tour, então, meus amores. Curtido esse tour que eu mostrei pra vocês da sala. Foi um cantinho que eu quis mostrar e compartilhar com vocês, que vocês me pediram. É um cantinho simples, especial e que tem muita história ali, e que a gente quer viver muito, compartilhar esses momentos com família, reunida, todo mundo junto, que é o nosso prazer, é estar com a família reunida. Se vocês gostaram, dê um like pra mim saber que vocês gostaram. Se inscreva aqui no canal se você ainda não é inscrita. Tem sorteio rolando aqui, corre lá pra ver, tá bom? Vai lá participar e concorrer aquele prêmio lindo, que é uma caixa personalizada linda da Marília Artesanatos, que é linda, linda, linda. E continue ligadinhos aqui comigo, que vai vir muito mais vídeos, dicas e vídeos pra vocês, tá bom? Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!